Oi, eu sou Catiúcia Canoro, eu tô fazendo filme aí pro meu, e eu vou ser comida, ou melhor, não, eu vou comer o Afonsinho. O personagem que eu faço é Ana Paula, uma louca, que é casada, trai o marido, e ela vem ter uma transa super rápida com o Afonsinho, que é o personagem do Emílio, e é bem divertido, foi muito divertido fazer, tô adorando.